Pessoal, a gente vai fazer uma outra técnica aqui para você poder fazer no seu muro. Aqui tá usando a argamassa, certo? Já mostrei fazendo textura com argamassa. A gente vai mostrar uma outra forma de você fazer. Essa é uma argamassa normal. Não tem necessidade, pessoal, de ser uma argamassa C3. Para esse tipo de serviço que eu vou mostrar aqui para vocês, pode ser a normal. Aí você só vem fechando. Primeiro passo é você fechar os trios do muro. Esse processo aqui que a gente tá fazendo. Pessoal, aí aqui você vai usar só o cimento, cimento comum da região. E a gente vai usar o chapisquinho, ó. Esse é o chapisquinho. Aqui é o chapisquinho, ó. Certo? Então, cimento da região, normal aí, e o chapisquinho. Pessoal, tá pronto, olha aqui, ó. Olha que bonito ficou a nossa massa com o chapisquinho. Agora a gente vai aplicar.
Deu um pause aí. Pessoal, olha que bacana que ficou aí o nosso cimento queimado. E detalhe, cimento queimado aqui, ele é a prova d'água. Beleza? Então mostrei para vocês uma outra forma de vocês fazer o detalhe de vocês no muro usando aí o cimento queimado. Olha que chique que ficou. Imagina o mundo inteiro feito assim. Show de bola. Olha que bacana. Olha aí. Bate uma água nela. Olha o pessoal. Ela não penetra. Vou botar cá mais uma aguinha para vocês verem. Que bacana. Ó. A água não penetra. Pensou? A tua casa inteira com os muros assim fica top, hein? Beleza? Gostou da dica? Ajuda nós aí. Compartilha e se inscreve. Essa é a forma mais fácil do mundo de você deixar o seu muro bonito gastando bem pouco.